Olá pessoal, então vídeo rapidinho, só algumas informações e uma proposta. O Game Maker, aqui nos Asset Bundles dele, lançou esse aqui do Ninja Woods, que eu achei super, ultra, mega, incrivelmente bonitinho, sede, tipo, muito, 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 muito lindo. E a primeira parte do vídeo é a proposta sobre isso. O que que vocês acham de todo mês a gente fazer um joguinho com esses Asset Bundles que o Game Maker dá? Esse do Ninja tem mais ou menos uns 10 dias ainda. Eu dei uma olhada nele, ele é muito bonito. Tá aqui no Game Maker. Eles têm o tileset, ele tem tudo. É sensacional, dá pra fazer o jogo inteiro com ele. E nesse caso aqui é um jogo bem legal, mesmo, eu acho, pelo menos. E no mês você tem o bundle inteiro de graça para todo mundo. Então, mesmo que você não tenha a licença paga do Game Maker, você pode usar esse bundle, sem problema nenhum. E se você tiver ela paga, você pode baixar qualquer um dos outros bundles anteriores. Tem alguns que são muito, muito, muito úteis mesmo. Nem que seja só pelas músicas ou pelos sons. São bem legais. Então, se vocês quiserem que a gente faça, todo mês a gente faz um joguinho com o bundle que lançou, comente aqui no vídeo, fale sobre isso, né? Se não, também comente, né? Comente o que você quiser. Outro aviso é sobre a Game Jam. Então, lembrando, a Game Jam tá com R$ 300 em prêmios por enquanto. Quem quiser ajudar é só enviar um Pix, que tem aqui em algum lugar que eu não sei, ok? E em relação em como enviar o seu jogo para a Game Jam. Em geral, a gente tem aquela coisa de você, se você está fazendo o Game Maker, por exemplo, não tem a licença, você pegar o seu jogo, enviar o jogo compactado no nosso Discord ou no curso, em qualquer lugar para alguém compactar para você. Porém, no entanto, essa Game Jam ela vai ter só 2 dias, então provavelmente você não vai ter tempo de fazer isso. Então, como que a gente vai fazer? Eu vou criar nessa Game Jam um campo. Deixa eu clicar aqui para vocês darem uma olhada. Um campo para você poder enviar o link do seu jogo. Então, por exemplo, aqui, criar um campo de uma URL, que é tipo link do seu jogo. E aí você pode colocar o link do seu jogo nessa Game Jam. Okay? Então, se você fez o seu jogo, você pode publicar ele no Opera GX de X Games. Então, se publica ele normalmente, no curso eu explico como é que faz isso. Ou se você está fazendo esse jogo no Construct ou qualquer outra coisa, você pode publicar seu jogo online na plataforma que você está usando. E aí você manda o link aqui. A gente usa esse link para ver o seu jogo. Ok? Então você não precisa de ter nenhuma licença do Game Maker, pelo menos você não precisa ter nenhuma licença do Game Maker. Eu acho que no Scratch você também pode publicar seu jogo online, não tenho certeza. Mas algumas outras plataformas permitem que você publique online seu jogo sem pagar nada. Então você vai poder publicar seu jogo sem depender de terceiros para criar o executável dele. Eu acho que isso é bem útil, né? Não vou salvar. Então todo mundo, acho que todo mundo vai poder publicar o seu jogo independente da plataforma que você fez. É só mandar um link e a gente vai usar esse link para avaliar. Uma coisa importante, pessoal, os critérios da avaliação provavelmente vão mudar quando eu anunciar o tema da Game Jam, tá? Então só um heads up, um aviso para vocês, tudo bem? Então, se tiverem alguma sugestão, ou sobre a ideia do jogo, ou sobre a Game Jam, comentem aqui no vídeo, tudo bem? Qualquer dúvida é só falar. Se quer aprender a criar seu jogo e participar nas Game Jams do curso, dê uma olhada no meu curso, link está na descrição do vídeo. Eu quero agradecer ao patrocinador desse vídeo, Game Nacional. Eles são a publisher e eles também portam jogos para o Nintendo Switch. Então, se você quiser portar seu jogo para o Nintendo Switch, entre em contato com eles, link está na descrição do vídeo. Muito obrigado pelo patrocínio, eu realmente aprecio. E agora sim, vamos lá. O Despertar Interior 115 comentou: Nônio, Classic Vanilla ainda vai sair, esperando ainda. Ele vai sair, eu tenho quase todos os assets. Eu queria ver se eu arranjava uns assets de um boss para a gente fazer uma boss fight no final do jogo, né? Mas antes dele, eu ainda tenho que fazer a parte avançada do curso de Unity. E atualmente eu estou com um ódio mental monstruoso do Unity. Então não sei quando sai, mas eventualmente sai. Ok? O Porrada Animações 2773 comentou: top! Muito obrigado. Você também é maravilhoso. Lindo e sensual. E o Porte KKJ comentou: desculpe pelo atraso. Tá perdoado. E é isso. Poucos comentários no vídeo. Parece que a galera não gosta muito da sequência. Curiosamente, nesse vídeo eu estava explicando como você faz uma escada também. Não sei por quê, mas, né? Saiu. Então é isso aí. Qualquer dúvida é só falar. E até mais, pessoal.